Tá gostosa, Madalena? Tá boa, não tá? Eu vi os galos ali brigando, mas rapaz, mas é briga feia, hein? Aí bate com gosto no outro, né? É que ali tem umas ali que ela tá enferreada no rio. Eu fechei aquela de cima, sabe? Ah. Elas ficam batendo nas outras. As galas. O senhor tem um tempo certo de soltar elas daí, né? Tem. Bom, fica só uns 2, 3 dias, aí elas... É a desemperreia do ninho, né? Não que briga por causa de mulher, não. Aí eu pego o sonho delas. Com tantas aí, né? Você quer brigar? Mas essas galinhas o senhor cria? É. Assim, quando o senhor quer comer uma galinha, o senhor vem aí, pega normal, é. Tranquilo, dá um pirão que dá gosto, né? Madalena faz um pirão com galinha caipira, que meu Deus do céu, eu não quero outra coisa, viu? Tá enchendo a boca d'água? É, lógico que já tá enchendo a boca d'água. Quantos galos o senhor tem no terreiro, seu Sebastião? Não é à toa que eles brigam bastante, né? Quando vai virando um plano, a mãe fala, oh, essa aqui é bonita, esse povo é chapagalo, então, né? Quem vai deixar? Aí vê quando vai ficando isso daqui, aí vê quanto de cor, né? Pra deixar. Você vê, ó, se eu placar aqui, tem ela, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Só aqui eu tô vendo 4, e ali 5. Dá uma chegadinha aqui fazendo um favor, seu Sebastião. Me fala sobre essa beleza aqui, ó. O senhor tem coisa boa aqui, tá escondendo de nós, senhor? Não, não tá escondendo não, ué. Eu tô brincando, é que nós não sabíamos, gente. E a gente curioso, viemos aqui pro fundo, ó. Isso aí pode pegar, a gente com as duas canas ali, a gente mesmo toca ali pra... O próprio peso da... É, o peso desse pau aqui, ó. Vou tocar essa cana. Mas dá duas funções também, dá pra poder o caboclo ficar pendurado lá e você vai fazendo ele girar aqui. Esse mesmo sistema aí que usava. Aquela juntinha de garrote que tava no carro. Sabe, irmão, fica com põe os dois ali, com a corda ali, amarra uma outra corda aqui, amarra na beira ali, o senhor vai tocando e vai pôr na cana e vai virando mesmo. Esse engenho tem quantos anos mais ou menos? Isso aí é uma coisa, vai ter uns 200 anos já. Tem, ué. É muito antigo, muito. Muito antigo mesmo. Isso aí, uma vez que eu vi que a Madalena estava emperrado. De tão velho que estava, tava emperrado. Onde foi mesmo, nessa nossa andança, nós vimos um, mas estava até no chão, Madalena. Acho que foi lá no Serginho. Acho que foi lá em Juruaia. Esse aí, com certeza, será que é feito no Brasil? Ela foi em Carrefour, lá um lá em cima. Às vezes nem é, né? Carro de boi lá, ó. Passando. Lá embaixo, né? Carro de boi, carro de tudo. Rapaz, não é que eu peguei mesmo? Olha lá que beleza, ó. Sei lá, é o coi, não é o... Ah, é o Zé Terror. Ele foi buscar esse carro lá pra lá de Santa Rita. Ele mandou fazer a mesa do carro, mandou... Hoje que eu venho fazendo. Olha lá, gente, aquele caminhão lá tá levando o carro de boi. O seu Antônio conhece o proprietário dele? Também é a cidade pequena, todo mundo conhece todo mundo. Todo mundo. Beleza, viu? Tá longe, hein? Olha lá, ó. Tá aparecendo bem o carro? Peguei. Pegou? Peguei. Deixa eu chegar mais perto desse. Ele que levou as telhas, Madalena. Ah, é? Gente, dá uma olhada nesse engenho aqui, ó. Deixa eu ver um negócio aqui. Tem alguma coisa escrita ali? Eu vou tentar ver o que está escrito. Estou fazendo sombra ali, você está sendo ruim. Ih, molhei meu pé esquerdo, bem. Molhei meu pé esquerdo. Gente, eu tô aqui, ó, filmando. Eu molhei meu pé esquerdo, tô sentindo gelado. E eu vou mostrar para vocês o que é, ó. Pisou na. Ó. Ai,
Ó, oh, vou mostrar pra vocês o que é, ó. Olha que maravilha. Ó, oh, lá, ó. Pisou na corda. Eu falei pra Madalena. Olha lá, eu vou mostrar mesmo, olha lá, ó. Olha lá. É, coisa boa, tá vendo? Então, é patê de azeitona. Quem vem pra cá tá sujeito a essas coisas. E aí, tem chinelo? É, e eu gosto. Eu tava ali com a Madalena e filmando na hora que eu pisei no cocô do garrote ali. E tava filmando com a Madalena ali, e é americano. Veio de Nova York. Não é a Madalena, né? Não é a Madalena que veio de Nova York, não. O engenho. Veio de Nova York. Tá marcado lá Estados Unidos da América. Opa, só um minutinho. Olha que lindo, ó. E é realmente importado. Deixa eu ir ali embaixo, que eu tá limpando a cana lá, deixa eu ver. Que ele é tão carinhoso que vai fazer um. Passar uma garapa aqui pra nós, só pra gente ver ele funcionando. Olha lá, ele limpando. Olha lá, o Maurício, como é que ele chama? Não lembro o nome dele, tá chegando. Cadê? Tá descendo o carro. É, dando ré. Qual que é essa cana aí, a qualidade dela? Cana uva. Cana uva? É. Não conheço não, hein? Ah, é? É. Tá falando que aquela cana ela dá a garapa mais doce. Eu não conhecia aquele. Essa qualidade de cana. Eu não conhecia, não conhecia, Madalena? Não. Rapando ela desse jeito aqui, o caldo dela não sai muito escuro. Então sai um caldo mais claro, né? Da pele da coisa. Que vida boa, passa perto da gente, nem esquenta a cabeça. Opa, deixa eu mostrar um negócio aqui. As garças estão chegando. Só que onde eu tô não dá pra poder ver direito. Daqui dá. Olha lá quanta garça, ó. Lá, olha, Madalena, quanta garça lá, Bel. Você não pisou onde eu pisei, não? Não, põe de grama que eu vou escolher minha chinela aqui. Aqui ele tá dando uma limpada boa nesse engenho. E ele teve o capricho de pegar duas canas lá para tirar a garapa, né? E nós vendo esse engenho aí, o seu Sebastião falou que vai fazer um protetor para ele, né? Para não estragar aqui no sol, para não enferrujar por causa da chuva. Tem que rachar. Aí eu falei ela, que se for fazer um, tem que ser grande. Ou só quebrar ela. Ou só proteger o engenho em si mesmo, né? Esse engenho de quem que era, seu Sebastião? Esse engenho de quem que era? O senhor adquiriu de quem? Comprou de quem? Lá está rachando a cana no meio, né? É um lambique de pinga grandão. É engenhão grandão, então chega aqui piscando, passa de uma vez, mas você vai e sai uma bica do guarapa. Ah, eu queria ver. Tira a mão. Vai vir aqui.
Começaram a fazer um pilão e desistiram? Começaram a fazer um pilão com o toquinho lá e desistiram. Olha lá, começaram a fazer o pilão. Bem, você está contra o sol, preta. Está contra o sol, a foto vai ficar cabeça. Agora o seu Sebastião está fazendo a tração e o rapaz aqui. Aí tem que abaixar a cabeça lá. É. É, mas eu quero ficar pra lá um pouquinho. Que legal. Rapaz do céu, que beleza, hein? Abaixa a cabeça. Aí tem que baixar a cabeça. Já abaixa o corpo tudo mesmo. Se o cara quiser ter coxa grossa, é só fazer isso aí, ó. É. Olha lá, ó. Fica aqui que nem Sansão. Olha lá quem tá chegando, Tê. Ô, Mar, vem cá. Oi. Vem cá, dá a mulher. Bom. Fala, moço. Tamo aqui, rapaz. Olha lá, chegando da roça, olha lá. Abaixa a cabeça. Você tá bom, ué. Tá ficando doce. É, Madalena, agora você vai filmar que eu vou ajudar o seu Sebastião ali. É guarapa gostosa que sai desse bagaço aqui. Que a que eles. Já sai que é um leite, olha, você vê igual um leite. Bora. Deixa eu ver essa máquina aqui no canto. Bom, agora eu vou pegar a filha pra ajudar o seu Sebastião. Vai ficar melhor, seu Sebastião. É, ajuda dois. É. Só não vale derramar esse baldinho aí, que eu vou ficar muito triste. Daqui a pouco eu vou pendurar aqui, vou querer que se desbaixou no empurra também. Vai, Cicinho, trabalha, Cicinho. A vida é doce. Eu também junto com o garapa, a vida é doce. Tá vendo? Esse aqui. É, tá bom? Tá bom? Bom demais, tá bom? Tá bom? Tô bem, você? Tá fazendo de boa na roça? Vou dar uma mão aqui, né? E agora melhorou, hein? Tá trabalhando aqui hoje? Eu tava mexendo com lavoura, batata. Tá aí, você tá dando ninguém viu, né? O mais gostoso é agora. Você tava vendo esse engenho americano, né? É. De Nova York. É. Você tava vendo isso. Nova York, Estados Unidos da América. É. Rapaz, no final de um copo de cana, o cara perdeu uns pais de quilo. Cuidado, você tem que ver o nome aqui. Vou fazer a foto aqui. Tá abaixada, né? Acabou. Acabou. Acabou? Acabou, mano. Acabou. Aí, tá bom, mano.
A hora que eu cheguei, acabou. É, mas você botou a mão na massa aí. Né? Alô? Oi. Tô bom, senhor. As garças descendo. Não, não sei, não sei. Faz tempo que não vou lá. Daqui a pouquinho duas caninhas. Ai, duas canas, dá tudo isso, hein? O mundo do Guarapá. Que coisa, né? De duas canas deu tudo isso. Aí o cara vende um copo por... Quer tomar no copo ou na caneta? Eu quero no de alumínio. E Madalena, quanto tá lá em... Não precisa encher não. Mano. Quanto que tá na estrada? R$5? R$4? Quanto... Gente do céu, vou saborear isso, que delícia. Eu não lembro quanto tá na estrada, se é R$3 ou R$4. Não lembro, Cícero. Muito bom. Ô, duas canas dá um tanto bom, hein? É, não foi cana grande. Deixa essa jarrinha aí. Se eu ficar filmando, não vai sobrar pra você não. Então, rapaz. Não vai sobrar pra você não. Verdade. Só a Madalena pegou metade. Tô com vontade de tomar tudo. Nossa, hoje eu vou dormir, hein? Meu Deus. Pode. Nossa, eu tô mandando. Pode. Vai lá. Pode dar pra pegar mais? Dá lá pra gente lá, depois você filma. Não bota muito não, senão eu vou dormir que nem uma criancinha. E vocês não vão tomar? Lógico que vão. Toma aí. Agora você filma aí que eu vou tomar também, nega. Vou deixar pra você. Vai deixar pra mim não? Vou deixar pra você não. Botar uma 50 aí um dentro estraga tudo. Diz que a 50 é feita de... De cana, ah, mas que piada. Segura aí. Tá gostoso. Eu vou entrar aqui. Vou entrar aqui no meio. Entra em cena. Ô louco! Vou tomar garapa. Vou tomar garapa. Que delícia, gente. Bom demais, né? É muito bom. É, nós estamos aqui, nas caminhas aqui, então, estamos fazendo uma filmaginha lá no Evo. Sabe o tempo que nós estamos aqui se divertindo, não estamos pagando nada e sendo felizes? Não precisa muito para ser feliz, né? Fala a verdade. Tem gente que fica preocupada demais com as coisas, é? Né? Tanta você coisa passar, boa que... Aqui, né, assim, café. Tá bom, então. Tá bom. Fala aí. Tá bom. Nem tomar aqui, vai ficar sem. Tá bom. Obrigado, senhor. Daí, mais um golinho pra mim, Circinho. Você tomou tudo. Você falou, Madalena? Ó. Foi tudo. Essa caneca tá furada? Vou deixar aqui pra poder continuar filmando. Não tá furada essa caneca? Tá furada, tá furada, sim. Tá furada, sim. Rapaz, duas canas deu tudo isso. Que gostoso, hein? É duas caninhas pequenas, com uma cana meia grande. Né? Pode tomar, pode tomar. Se o Bacinho, o senhor for botar um protetor ali, ó, dá pra poder fazer com lona, bem feitinho, não dá? Dá, dá. Protetor tá onde, Bé? Deve tá lá, né? Deve tá. Ele não quer? Como é que ele chama mesmo? Não gosto de tomar garapa, não? Você não sabe o que tá perdendo? Eu gosto. Você não gosta? Que é isso? Você não sabe o que tá perdendo, rapaz. Eu sei o que tá perdendo, guarapa. É, uai. Tá doce, hein? Tá. Tá. Tá muito boa. Ah, é mais? Boa, uma mais, hein? Digo, nós reinava aqui, nós não tá tendo cana aí, sabe? É. Aí nós punha aquela juntinha de garrote que tá perto do carro ali, nós punha os dois ali, ó, pegava os dois e mandava uma corda lá na frente, ó. Ah, lembro! E vai falando com ela e ela vai virando isso, você vai pôr na cana ali. Deve ser muito bonito, né? Bonito. É muito arrumado. É bastante, sabe? A próxima vez que o senhor voltar aqui, nós vamos pôr os dois aí pro meio aí, nós vamos filmar. Nós Madalena... Tá bom demais, você não tá nem escutando nenhum homem falar, né? Ele tá falando, você tá assim, ai meu Deus do céu, que é isso? É, você tá em outro mundo.
Aí o senhor vai filmar nós serrando lá embaixo. Não, nós vamos fazer sim. Vai serrando lá. Aqui, pessoal, ele vai, na próxima vez que eu retornar aqui, nós vamos lá descer no lugar ali para nós usar um serrador serrar antigo, madeira, né? Serrar madeira na serra de mão. De mão. É. Um em cima da torre e o outro embaixo. O outro embaixo, em cima do giral. É. Eu já vi onde é que tá o lugar lá, depois nós vamos fazer isso. É. Aí nós, você vai vir nós serrar um pouco lá. Não, eu também vou serrar. O senhor também. Oxe. Vai? E não? É a mesma coisa que pescar. Eu ficar olhando se quer pescar, você acha que eu não vou querer pescar? Ainda mais eu que gosto. Vai vou de... ajudar nós a serrar. Vou de coração, sim. É. Esse aqui tá trabalhando com as batatas? Esse aí tá mexendo na lavoura de batata. Olha lá. E aqui não para, vocês não param também, né? Não pode parar, né? Não, pode não. Bom, aqui, esse aí foi fotografado hoje. Hoje ele foi fotografado. E aquilo ali não quer tomar garapa. E olha lá, gente, que bonita as garças, ó. Garças. Olha. Lá naquele calipo lá. Olha lá onde as tornam lá. Quer mais, sim? Não, tá bom. Toma mais, pode tomar. Não, tá bom, Sebastião, é verdade. Toma, pega lá, não pega? A chegada dela. Pega, lá, pega. O Zé Terror passou com um carro de boa dentro do pé. Do... Pega, quer ver? Você vai ver só. Olha. Ó. Aí, ó. Aí, ó. Ah. O Zé Terror passou com um carro de boi em cima do caminhão ali, daqui ele puxou lá encobrindo lá na frente, lá apareceu o carro novinho. Não, vai lá pra você ver. Ah, no gás certinho, olha lá. Pega exato na cama. Quantas garças, hein? Não, não tá. Ah, ali é... Vai juntar ali mais de 2.000 garças ali. Que é... Olha, olha que passa, entrar lá da Bangalau, que é essa arvoreira ali. Como é que é? Sem reta. É, não sabe pra onde vai, pega o rumo, né? É, pro escuro. Olha lá, olha que o cara vai descendo aqui, lá, hein? E a hora que sai cedinho, tá? Deve ser muito bom. Quando começa a clarear o dia, vai saindo um pouco cada lado, sabe? Tem muito, hein? Ah, tem muito na folha, pontos. E até escurecendo, tá chegando mais, hein? É as garças lá, as galinhas aqui. Olha lá, ela vem pleirando lá, a galinha lá atrás dela. Que beleza. E vão pleirando tudo, né? Tem uma... Vou ter que erguer a câmera aqui agora, depois eu vou... Fica um osso, fica bem na, mais na ponta da árvore. Eu trabalhava na firma da... Era da roça. O pai dele. Aí, tinha até cara em mudar pra dentro da cidade. Aí ele pôs os pedidos também pra trabalhar. Um foi com a firma, outro foi com outra. E aí esse um, entrevistaram ele. Depois eu trabalhei, passou foi 8 anos também na roça. E por que galinha só dorme empoleirada, hein? Por causa dos bichos, né? Deus faz assim. É, por causa dos bichos. Olha lá, mais velho, chegando. Olha que coisa bonita que ela deu ali, você viu? Não vi, bem. Tomei foi uma pancada na cabeça aqui agora. Da onde? Lá de cima. Agora? É, caiu alguma coisa na minha cabeça. Também ficou muito pequeno, então. Foi, foi. Ah, eu também não vi, não. Bateu que... Não é um abacate, né? Não, senão tava enrolado. Então você vai cair sentado. Se caiu um bacana na tua cabeça, pegou e estragou o bacote. Não é não? Então. Pegou e estragou o cabelo. Pois é. Olha o capacete aqui, meu pai caprichou, viu? Viu? Meu pai caprichou no capacete. Mas isso aí na verdade é porque ele é novo ainda, agora tá nascendo cabelo. E acho que é isso mesmo. Na verdade é que é novo. Olha lá o pessoal. Pessoal aí, ó. Já que horas são essas?
Agora? É. Nós estamos aqui até agora, gente, ó. 6 e 4. Ai, que gostoso, ó. Nos divertindo. Estamos zoando com a minha careca e nós estamos aqui tudo dando risada. A hora tá passando, as galinhas chegando. E tem um folgado aqui que não quer saber de nada. É. Tá vendo? E tudo isso aqui tem remoça, gente, ó. Olha lá. É, tem subindo aqui? Olha ali que beleza, ó. Aí, Jeane, ó, você que gosta, Jeane. É, a Jeane gosta bastante mesmo. Olha que beleza, ó. E vai que vai, ó. Umas galinhas bonitas, né, Cícero? Bonitas mesmo, muito bonitas, bem tratadas, né? Escuro, é, compensa. Olha lá o galo bonito lá, ó. Vai subindo, ainda vai cantando uma música ainda. Olha quantas, ó. Mas é, é muito bonito mesmo, né? O dono da casa tá pondo as mulheres pra dentro. Tá. É. Que titio? Olha. Olha que já. Não tinha visto aquela madeira ali, não.